Yanlış geldim. Kızgıcı olur. Olha, agora sou eu que estou a jogar, mas a seguir é o meu irmão que vai jogar. É. Marcelo, a gente estamos a jogar. Eu jogo um jogo que jogou no outra vez. Vamos ver contigo. Quer dizer que o primeiro jogo vou já ganhar. Estás pronto para jogar? Ok. Meu irmão ficou em segundo agora, puto. No High Explosives. Puto, o gajo estava quase a ganhar. Isto é só... Não, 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 podes jogar sozinho. A gente estamos a jogar sozinho, que ainda é mais complicado. É só Rockets, pois. Só Rockets. Não há mais nada. É Rocket Launchers, Grenade Launchers e pelos vistos também há granadas. Yeah. Eles disseram que no dia 28 iam tirar. Mete a tua voz para aparecer na stream. Não dá ou... Mete game mode, mete high explosive. Olha para esse gajo. Mete só um. Olha para esse gajo. Muda. Chill boy, estou a meter a voz na stream, pessoas. Ok. Ele está a meter a voz cancela, para a stream. Puto. Não dá, puto. Oh my god, you are dumb. Já cancelei. Sim. Dá-me join, vá. Está tu, puto, já meti. Vá, não, anda cá, vá. Não, não é. Estou a jogar com os Rockets. Eu não sei dar join. Sabes, vais ao grupo. Carrega em cima do meu nome, entrar na sessão. Uma. Ora está. Vá. Ready. Áudio de conversação do grupo irritado. É o caralho. Só nós dois contra times. Easy peasy ou não? Ai, puto, ganda maluco. Então, puto, o meu irmão ficou em segundo, estava só um. Puta, eu tenho que gastar 10 paus neste jogo, não? Né? Eu quero aquela skin que caga nisso. É que tipo, eu se agora gastar os 10 paus já ganho. Experiência para caraças. Sem créditos. A skin do Blue Squire. E o Pulse X. Não. Só tenho isto para receber o salário deste mês. Tudo para mim, tudo para ti. Ah, não falta muito. O teu telefone. Ali. Estás a ouvir só Rocket? Que não tem pessoas normais. Não, nada, puto, nada, é só Rocket. Olha lá, viste que vai sair uma pessoa silenciada, yeah. Yeah, deve ser fixe. Eu amo a pistola, sabe? Vamos salty. Ou vamos flash factory. Daqui. Não ouvi nada, puto.
É para um monte de merda. É para um monte de merda. É isso. Aí a puta tá acabando de gente. Acabou da gente, não vejo ninguém. Eu vi banda pibes a caírem, né? Mas foram para outros lados, boi. Nope, tens um gajo atrás de ti. Tem um gajo à minha frente já. Ah, não. Eu tenho aqui olha ao meu lado. Tua frente, mas, não vais para cima, rapaz, por favor. Filho da puta, filho de 30 putas. Já tenho um grenade. E um rocket launcher. Onde é que eles estão? Caralho, knockdown no gajo também, chupa! Nice! Calma. Vai, deve estar aí outro, deve estar aí outro. Yeah. Olha aí, gajo! Ué, putz, conseguiste ficar? O gajo não tá down. Ui! Chill, chill, chill! I can protect you, boy! No, I can't. No, I can't. Mata o gajo, mata o gajo. Ia meti mesmo à frente. Oh puto, eu não gosto desse modo, isso é estúpido, meu. Puto, tens é que apanhar os rockets primeiro. Eu apanhei, puto, eu matei o gajo. Eu dei-lhe down, mas foda-se. Diz.